Ô, gente, a gente descobriu uma lenda das florestas. E pra fazer isso eu convidei o Samuel, o Noah e o famoso Isaac. Esse cara aqui encrencou. Ele encrencou pra fazer esse vídeo. É bem corajoso, né, Isaac? Cara, então deixa o seu like, se inscreve no canal, toca o sininho e bora pro vídeo. A gente já tá correndo aqui, ó. Como é que vocês estão vendo? Daí a gente tá nessa floresta aqui. Então, vamos dar uma olhada na floresta? Cara, então a gente chegou nessa porta. Tem uma mesinha. Ela tá me assustando muito. Pessoal, ela tá me assustando muito, cara. Muito mesmo. Ela tá me assustando muito. Samuel? Samuel, cara, ele deve ser pego pelo espírito. Mano, eu tô com medo. A gente daqui a pouco já vai embora daqui. Só que primeiro a gente tem que achar o Samuel. Vamos começar a procurar. Cara, a gente não acha ele de lugar nenhum. Já. Cara, alguém jogou um graveto aqui. Mano, e tem uma trilha. Cara, a gente tá aqui seguindo essa trilha, velho. A gente tá aqui seguindo essa trilha. Vamos ver onde é que você vai me levar. Mano, o Samuel. Pode! Ah! O Samuel tá amaldiçoado! Galera, olha o Samuel aqui, cara! Ai! Socorro! Dá o livro! O livro, Isaac! Pelo poder do Espírito! Pelo poder do Espírito! Pelo poder do Espírito! O que aconteceu? Você foi pego pelo Espírito. Parece que a minha teoria desse livro estava certa. Você pausou? Não, esse livro é isso. Eu te expliquei toda a história. Machucou o braço, cara. Ai. Quando o espírito te pegou, machucou o braço. Ai, que pena, cara. Mano, as redes sumiram. Tinha rede aqui. Mano, uma tomada. Viu como que é muito estranho essa floresta? Cara, deixa o seu like. Mano, a gente podia, tipo, morrer com esses espíritos, né? Esse aqui até se machucou quando o espírito entrou. Cara, vamos dar o pé, velho. Vamos dar o pé. O espírito, cara! Corre, mano! Corre! Eu ouvi também que eles não podem sair eles não podem sair de onde? Do negócio. Que negócio? Eles não podem sair da floresta. Esse foi o vídeo, galera. Foi o vídeo. O cara tá até machucado até agora. Deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho, né? E tchau, fui. Agora junto.